Overlord! A gente podia ligar para um bom terapeuta. Toda vez que ele usa isso, ele fica mais quente. É só uma questão de tempo. Vai explodir. Não se eu ajudar. Ameaça aquática. Eu queria o friagem, mas esse aqui vai te esfriar. Primeiro, uma boa água gelada. Depois, absorver a umidade do ar. Não vai me derrotar. Eu ainda vou provar a todos que sou o herói. Fica quieto! Como pôde fazer isso? Você era meu herói. Eu coloquei o seu pôster na minha parede. Esqueceu? Não é pela fama. É para ajudar as pessoas. Você tá falando dele, não é, Ben? Calma, Ben. Acabou. Eu não sei como agradecer, Kevin. Você salvou a minha vida. O que acha da gente? Para de gracinha. Ele já tem dona. Quando se contempla o abismo contempla você de volta. Enquanto tentava nos proteger de um monstro, um bom homem fez coisas monstruosas. Outra vida destruída pela ameaça que é Ben Tennyson.